Nos próximos capítulos da novela Terra e Paixão, Ademir morre e Velório é lotado de filhos. Caio fica desesperado ao descobrir que o seu tio levou um tiro e infelizmente morreu. E chora desesperado. E Irene diz: Nossa, quem é essas pessoas todas aqui no velório? Caio, você sabe quem é essas pessoas aqui todas no velório? Caio diz: É os filhos do Aldemir. É filho dele. Eu tô chocado até agora. Irene diz: Eu não tô acreditando que todas essas crianças que estão aqui é filho do Aldemir. Ele teve 26 filhos? Chocada! Caio descobre que o filho de graça é do delegado Marino e devolve para ele o menino. Tudo poderá acontecer quando Caio confronta Graça e, afirmando que já sabe que o filho é do delegado Marino, ele diz: Graça, eu vou sentar aqui para te contar uma coisa. Caio senta na cadeira e diz: Eu conversei com o delegado Marino e ele tá ali na porta. Caio aponta para o delegado e Graça fica desconfiada. O delegado, nesse momento, se aproxima de Graça e diz: Graça, esse bebê que você está aí é meu e eu quero a guarda. Caio, nesse momento, pega o menino da mão de Graça e diz: Toma, toma, delegado, toma esse bebê, toma o seu filho. Graça, nesse momento, começa a chorar e diz: Que humilhação é essa, Caio? Depois de me abandonar no altar, agora tem a cara de pau de querer dar o meu filho para o delegado, dizendo que o filho é dele? Eu não acredito que você é tão baixo. O delegado Marino, nesse momento, olha para Graça com o bebê nos braços e diz: Graça, você sabe muito bem que esse filho é meu. A gente fez aquilo. E você não vai se fazer de santa, né? Graça diz: Eu não sei, delegado. Não sei por que você tá armando assim com o Caio pra mentir com o meu nome. Caio diz: Deixa de ser falsa, Graça. A gente já sabe de tudo. A gente já sabe o golpe que você queria dar no meu irmão. Eu não imaginava isso de você, Graça. O delegado Marino diz: Agora o filho. Agora esse bebê vai ficar comigo, Graça, porque você não tá cuidando muito bem do meu filho. Agatha revela para Jonatas e Caio que os dois são irmãos. Tudo poderá acontecer quando uma mulher diz. Caio e Jonatas. Sabia que eu gosto de vocês dois juntos assim, como irmãos? Jonatas diz: Eu e o Caio, a gente é bem separados, não somos colados assim. A gente está assim por uma investigação. Nesse momento, Agatha diz: Sabia? Eu escondo algo de vocês. Vocês dois são irmãos. Vocês dois é meu filho. Nesse momento, Caio fica chocado. O exame de DNA da. O delegado Marino descobre que o filho que Graça está esperando é dele e acabará morrendo nas mãos da vilã. Tudo poderá acontecer quando o delegado Marino ficar desconfiado que o filho que Graça está esperando é dele e dizer: Graça, esse filho que você está esperando é meu? Graça diz: É claro que não. Por que você está falando isso? A mulher fica muito nervosa e o delegado fica desconfiada que ela está mentindo e ela diz: Eu tô nervosa sim, delegado, porque, tipo, quando a gente tá grávida, quando todas as mulheres assim tá grávida esperando um filho, ainda mais do Daniel, que morreu, ainda mais do pai da criança que morreu, a gente fica assim,
O delegado diz: para tirar prova, Graça, já que esse filho não é do Daniel, já que esse filho não é meu, quis dizer isso, você não vai, tipo assim, me negar um teste de DNA, não é verdade? Então, eu peço a você um teste de DNA para provar que esse filho que você está esperando é do Daniel, o falecido. Graça diz: tudo bem, eu tiro com o melhor prazer para envergar na sua cara e mostrar que eu jamais ia engravidar de um delegadozinho que tem um negócio grande, mas que não é rico. Depois ela fica imaginando o que vai fazer e liga para o delegado para os dois se encontrar, para ela falar a verdade. Ela revela para o delegado que o filho é dele e mata ele esfaqueado e bota o corpo dele dentro de um saco preto. Do outro lado, Caio chora ao receber uma carta da sua mãe dizendo: voltarei, meu filho. Eu vou voltar e vou te contar tudo o que aconteceu e o motivo por que eu estou longe de você esse tempo todo. Você vai ficar orgulhosa de mim, meu filho. Eu te amo muito. Assinado, Agatha. O rapaz chora e diz: mãe, eu também te amo. O corpo do delegado Marino é encontrado em um saco preto e entra em uma investigação para saber quem matou o delegado, e Graça fica com medo de descobrir que foi ela. Delegado Marino descobre que o filho que Graça está esperando é dele e para o chá de bebê e revela a verdade e desmascara Graça na frente de todo mundo, fazendo ela passar a pior vergonha da sua vida. Tudo poderá acontecer quando Aline e o delegado Marino estiver namorando. O delegado Marino vai se declarar para Aline e os dois vão começar a namorar. E ele vai revelar que já teve um caso com Graça antes do Daniel morrer. Ele diz: Aline, eu não quero segredo entre nós, como eu já te disse. Então, eu te digo também que eu já tive um caso com a Graça antes do Daniel morrer. Isso já faz uns 10 meses. Foi antes de ela ficar grávida. Nesse momento, a Aline bota sua inteligência na cabeça e diz: Então esse filho que a Graça está esperando não é do Caio, delegado. Esse filho é do... é seu! Esse filho não é do Daniel, quis dizer. Eu fiquei até tonta. Nesse momento, o delegado segura a Aline e ela senta em uma cadeira e diz: você acredita que esse filho é meu? Você acredita que esse filho que a Graça tá esperando é meu e não do Daniel? A Aline balança a cabeça dizendo que sim e pede para ele acabar com o chá de bebê. Graça está muito feliz porque tá no chá de bebê do seu filho depois de se casar com Caio. A mulher está muito radiante com tudo que tá ali na sua volta e diz para Caio: ai, a Manuela vai ser uma menina tão querida. Caio diz: Romeu, espero que você saiba logo se é menino ou menina. Graça diz: eu vou revelar agora no chá de bebê. Eu tô muito feliz. Nesse momento, o delegado Marino entra ali dizendo: para o chá de bebê nesse exato momento. Eu sou o pai
dessa criança. A graça mentiu para todos vocês. A graça enganou. Ela mentiu, gente. Ela enganou vocês. Nesse momento, Caio começa a chorar e diz: que malvadeza é essa, Graça? É verdade isso? Que o delegado Marino é o pai? É o pai do seu filho? E não o Daniel? Você mentiu pra mim? Você mentiu pro meu irmão? Graça balança a cabeça dizendo que sim. E Caio expulsa ela da sua mansão. Agatha aparece e provas são reveladas que Irene não é mãe de Petra e nem de Daniel e que roubou eles na maternidade. Caio vai ficar surpreendido quando descobrir. Caio vai encontrar um endereço aonde está sua mãe e vai se surpreender ao descobrir que ela está em um hospital. Ele chega até lá, na sala dela, aonde está ela, e diz: mãe? A senhora é a Agatha? Agatha olha para Caio e fala: Caio! Como você tá grande, meu filho! Agora a Irene vai me matar! Caio diz: calma, mãe, não precisa ter medo. A Irene não vai fazer nada com a senhora. Por que esse medo? A Irene tá te ameaçando? É por isso que a senhora tá aqui nesse hospital, mãe? É por esse motivo que a senhora tá aqui? A senhora não tá doente nem nada? Agatha balança a cabeça dizendo que sim. E Caio diz: mãe, ela não vai fazer nada com a senhora. Eu não vou deixar a mãe. O que ela fez? Me diga, mãe, por que a senhora se passou por morta esse tempo todo? Agatha diz: eu nunca te abandonei, Caio. Eu sou ameaçada pela Irene. E é o único lugar para ela não me encontrar. Para ela não saber que eu tô viva. Caio diz: por que, mãe? Por quê? Por que a senhora é ameaçada pela Irene? Ai, claro. Ela se casou com meu pai acreditando que a senhora estava morta. Ela tentou te matar, não foi isso, mãe? Aquela maldita tentou te matar, mãe. Eu não posso acreditar. Eu vou tirar. Eu vou. Agatha diz: meu filho, se acalma. Você não pode fazer nada contra essa mulher. Ela é muito perigosa. Ela foi capaz de roubar crianças na maternidade para dizer que era filho de Antônio, se fingindo que está grávida e com uma barriga. Ai, meu filho, eu não quero falar nada. Caio pergunta: como assim, mãe? Barriga de quê? Se a senhora começou, dona Agatha, agora a senhora vai terminar. Me diga, o que a Irene foi capaz de fazer? Você quer dizer que ela... Que o Daniel e a Petra não é filho do Antônio? Não é meus irmãos? A Agatha diz: não, meu filho. Não é seus irmãos. A Irene é capaz de tudo. A Irene roubou. Na maternidade. Na próxima cena, mostra a Irene dando gargalhada e dizendo: Aline, que me aguarde. Ela não perde por esperar. Eu vou matá-la com todo meu ódio. Caio entra ali e diz:
Dona Irene, a gente precisa ter uma conversa. Irene diz que Caio está muito educado e ele fala: não vim aqui com papinho de educação, Dona Irene. Eu vim aqui com a verdade, que a senhora é uma maldita.